Já imaginou se você soubesse a data que as empresas da sua carteira anunciam dividendos? Já imaginou se você soubesse a data com um desses rendimentos? Com certeza essa seria uma informação muito valiosa. Infelizmente, nem todas as empresas da bolsa nos fornecem esse calendário de dividendos. Não possuímos o calendário, só que possuímos a estratégia do dividendo inteligente, ou conhecida por alguns como dividendo preditivo, onde a gente faz um estudo de, no mínimo, os últimos 5 anos e identificamos os meses com grande previsibilidade. E 5 empresas de commodity são altamente previsíveis durante o mês de novembro. E vamos iniciar com a Petrobras, que já alcançou o posto de maior pagadora de dividendos do mundo. Hoje ela não é a maior, só que ainda assim paga dividendos relevantes. Hoje ela se encontra com um yield de 16,55%. Nos últimos 3 anos, a empresa se transformou em uma das maiores vacas leiteiras da Bolsa de Valores. E ainda assim, com essa alta que ela apresenta nos últimos 12 meses de 17%, olhando para múltiplos de valuation, identificamos que ela ainda assim está descontada a um PL, preço sobre lucro, de 6,25 e um PVP de 1,32. Entrando na estratégia do dividendo inteligente, uma estratégia que eu trago com muita frequência aqui no canal, até porque é uma estratégia que eu gosto e utilizo desde 2019, uma estratégia que tem me ajudado na tomada de decisão. Analisando no mínimo os últimos 5 anos, identificamos que a empresa anuncia em média 3 dividendos ao ano. E esses dividendos acontecem com uma grande previsibilidade de data com durante o mês de abril, junho, agosto e novembro. Vamos filtrar aqui pelo mês 4 e você irá identificar o que eu estou falando. 4 de 2024, a empresa não falhou. Tivemos aqui a data com no mês 6. Será que ela falhou? Não, novamente. Repetindo o que eu estou dizendo, tivemos a data com no dia 11 do 6. Mês de agosto, ela falhou? Não. Ela se mostrou novamente muito previsível, data com 21 do 8. Agora voltamos os nossos olhos para o mês de novembro, até porque ela se mostrou muito previsível nessa data. Quando olhamos para os últimos 3 anúncios de dividendos com a data com durante o mês de novembro, observamos que esses dividendos costumam ser bem robustos. 2021, estamos considerando a data com no dia 1 do 12, R$3,25, 8,62. 2022, o rendimento foi de R$3,34, 8,88. Observamos que esse rendimento sofreu uma queda muito expressiva para 2023, ele foi de apenas R$1,34, só que ainda assim representou um belíssimo yield de 3,56 na cotação que eu gravei esse vídeo. Importante lembrar que dividendo passado não é garantido em dividendo futuro. Por que você gosta tanto da estratégia do dividendo inteligente, bombeiro? Imagine que você irá realizar um novo aporte. E você observa que existem 2 empresas baratas na sua carteira. Vamos inclusive saber se a Petrobras está barata. Com o método Bazin, média dos últimos 5 anos, 6,31, e o de estimado, 12%. Preço teto, 52,63, margem de segurança de 39,5. Identificamos que ela está descontada. Agora imagine que existe outra empresa também descontada no seu portfólio e você fica com dúvida de qual ação comprar. Seguindo os meus critérios, eu vou observar macro e micro alocação, preço teto e também dividendo inteligente, pois se existem 2 empresas baratas na minha carteira, eu vou observar qual está mais próxima de anunciar dividendos de acordo com o dividendo inteligente. Eu observo que a primeira irá anunciar dividendos daqui 1 mês, daqui 2 meses. Já a segunda empresa, só daqui 6 meses, 7 meses. E aí, qual você irá comprar? A que está barata e próxima de anunciar dividendos? Ou a que está barata e irá anunciar dividendos só daqui 6 meses, 7 meses? É óbvio que é a que está barata e próxima de anunciar dividendos. O dividendo inteligente não é garantido em dividendo futuro, só que ele nos ajuda na tomada de decisão. É fato que as empresas de commodity se transformaram em grandes vacas leiteiras nos últimos 3, 4 anos. E com a metalúrgica Gerdau e também Gerdau, não foi diferente. Essas empresas apresentam um bom histórico de rendimentos. Observamos que as 2 estão descontadas. Quando olhamos para a metalúrgica Gerdau, igual 4, variação positiva nos últimos 12 meses de 12%, só que ainda assim a empresa se encontra com um preço sobre lucro de 6,27 e um preço sobre valor patrimonial de 0,58, um grande desconto frente ao seu valor patrimonial.
e um belíssimo dividend yield de 11,86%. Metalúrgica Gerdau e Gerdau sempre anunciam dividendos no mesmo fato relevante. E por isso eu vou utilizar o histórico da Metalúrgica Gerdau, igual 4, e posteriormente eu vou trazer o histórico dos últimos 3 anos de dividendos com a data com durante o mês de novembro. A média é de 4 dividendos ao ano nos últimos 5 anos, com previsibilidade de data com durante o mês de março, maio, agosto e novembro. Em 2024, ela não falhou durante o mês de março, maio e agosto. E voltamos os nossos olhos para o mês de novembro. Inclusive, o anúncio durante o mês de novembro costuma ser um dos melhores rendimentos da Gual 4 e também GGBR3. Estou trazendo essas duas ações até porque são as mais baratas em circulação. 2021, Gual 4 anunciou 1,55, estamos falando de um yield de 14,7, é óbvio que eu acredito que esse rendimento não irá se repetir. 2022, o que pode ser mais provável, 50 centavos, yield de 4,74. 2023, 93 centavos, média 99, yield de 9,42. Com a GGBR3 não foi diferente, a empresa anunciou bons dividendos, como foi esse valor de 1,62 em 2021, 2,15 em 2022, e o total de 47 centavos em 2023, o que representa um yield na cotação atual de 2,86. Estamos falando na cotação atual de uma média de 8,59. Bombeiro, por que você traz o anúncio dos últimos 3 anos com a cotação atual? Com esse histórico, a gente tem uma noção. Caso a empresa repita os valores ou se aproxime desses últimos 3 anos, a gente tem uma noção do que esperar do yield. E será que a Gual está descontada? Quando olhamos o método Basin, identificamos que o preço teto é R$18,30, uma margem de segurança excelente de 73,6. E a GGBR3 segue os mesmos passos, uma média de R$1,78 por ação, com um yield estimado de 6%, chegamos a um preço teto de R$29,70, uma margem de segurança de 80,4%. É impossível falar de commodities e não falar de VAV. Olhando para indicadores de valuation, a empresa está muito descontada e com um belíssimo dividend yield de 11,57%. Ela chama atenção pelos seus bons dividendos e pela sua previsibilidade. Nos últimos 5 anos, tivemos aqui uma média de 2 anúncios de dividendos ao ano, com previsibilidade de data com durante o mês de março, agosto, novembro ou dezembro. Como assim, bombeiro? Novembro ou dezembro? Quando esse rendimento não aconteceu com a data com durante o mês de novembro, ele aconteceu no mês de dezembro. E por isso a Vale está presente no vídeo do Dividendo Inteligente. Vamos observar os últimos 2 anúncios com a data com no mês de novembro ou dezembro. 2022, a data com aconteceu durante o mês de dezembro. 29 centavos, não foi um grande rendimento. Tivemos aqui apenas 0,47 na cotação atual. Já em novembro de 2023, tivemos uma grata surpresa. A empresa anunciou 2,33, um yield de 3,76. Até mesmo a média dos últimos 2 anúncios, podemos ter um belíssimo yield. R$1,31, 2,12%. A Vale, com o método Basin, está com um excelente desconto. Utilizando o mínimo de 6%, vamos chegar a um preço teto de R$107,08, uma margem de segurança de 72,9%. E é impossível falar em Vale e não lembrar de Bradespar, até porque ela é uma holding, uma empresa que adquire participações em outras empresas. E no momento atual, a Bradespar possui só Vale no seu portfólio. Podemos considerar que é uma Vale com desconto. Até porque, olhando para múltiplos de valuation, PL de apenas 4,17 e um PVP excelente, de 0,9. Olhando para o yield, ele está muito superior à Vale, 15,2%, e por isso consideramos uma Vale com desconto. Quando a Vale anuncia dividendos, a Bradespar costuma seguir os mesmos passos, anunciando bons rendimentos nos últimos 3, 4 anos. Ela possui, assim como a Vale, uma média de 2 anúncios de dividendos nos últimos 5 anos, com previsibilidade de data com durante o mês de abril, novembro ou dezembro. Assim como acontece com a Vale, ou esse dividendo acontece com a data com em novembro ou dezembro. E diferentemente da Vale, os últimos 2 anúncios de dividendos da Bradespar foram ótimos rendimentos. 2022, R$1,38, 7,12 na cotação atual. 2023, R$1,62, 8,34%. A média dos últimos 2 anúncios foi de 7,73%. Olhando o preço teto da Bradespar,
A média é de R$ 2,98, com um yield estimado de 6%, chegamos a um preço teto de R$ 49,67. O que seria o preço teto? O preço teto é o preço máximo, o preço limite que a gente irá pagar no ativo para buscar, de acordo com o método Basin, 6%. Só que essa estratégia não precisa ser engessada. A Petrobras está presente na nossa carteira aqui do canal e nela utilizamos o yield estimado de 12%. Como se trata de uma empresa de commodity, empresas que possuem maior risco por trás, a gente sobe essa régua, ou seja, buscamos um valor superior a esse mínimo de 6%. E com essas outras empresas, você também pode fazer essa alteração. Vamos imaginar aqui um yield estimado de 8% na Goal 4, 8% na XGBR3, 8% na Vale e 8% na Bradespar. Como ficará o nosso preço teto? Notem que ele muda totalmente. R$ 13,73 na Goal 4, R$ 22,28 na XGBR3, R$ 80,31 na Vale e R$ 37,25 na Bradespar. E ainda assim, estamos com uma belíssima margem de segurança. Bombeiro, eu posso utilizar 9, 10, 11, 12% assim como a Petrobras? Sim, você pode fazer essa alteração de acordo com o que você espera de cada ativo. E caso você queira fazer aquisição e calcular o preço teto das ações da sua carteira e também fundos imobiliários com diversos métodos como dividendo projetivo, preço teto de fundos imobiliários de papel e fundos de fundos pelos dividendos. Já no caso de fundos imobiliários de tijolos, possuímos o método com prêmio de risco, além do método de Graham para precificar ações e modelo de Gordon, modelo de crescimento de dividendos na perpetuidade trazido a valor presente. Eu tenho certeza que se você cadastrar a sua carteira de ações e fundos imobiliários, você sempre conseguirá comprar ativos com uma boa margem de segurança, de acordo com o método que mais se encaixa no seu perfil. E você possui alguma dessas empresas na sua carteira? Utilize a estratégia do dividendo inteligente? No mês de novembro, as empresas de commodity costumam abrir os seus caixas e pagar excelentes dividendos. Por isso, estamos de olho nessas 5 empresas para o mês de novembro. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação. Eu conto com o seu apoio e ele é fundamental. Um abraço a todos e bons investimentos.